Olá pessoal, bom dia, bom dia a todos, bom dia a todas. Desculpa, eu estou dando risada porque eu havia começado e não estava transmitindo, então eu fiquei falando sozinho. Bom dia, gente, muito obrigado pela presença. É, já vou logo de antemão agradecendo a presença da professora Maria Tereza Mantoamba, daqui a pouquinho ela estará aqui falando com vocês. Quero agradecer muito pelas inscrições do no nosso evento, pela participação, são centenas de inscrições, acho que eu a última vez que olhei estávamos com 400 e poucas inscrições. É, isso é muito importante e é muito legal, né? Ver a, a, essa dimensão que os eventos estão tomando e a importância desse, desses eventos né, para a educação, falar sobre inclusão. Eu vou me descrever, eu sou um homem branco, é, com uma barba, cabelo castanho, barba castanha, escura, é, cabelo liso, curto, com a franja jogada ao lado. Lado direito, e ao meu fundo tem uma parede cinza claro, quase quase branca. Né? Estou de camiseta branca em cima e cinza a partir do peito para baixo. É... Quero agradecer mais uma vez a presença de todas, de todos. Eu só vou compartilhar aqui com vocês a programação do nosso evento, que, como vocês sabem, está é, é, muito boa, né? está, está maravilhosa a programação, né? Então deixa eu só colocar aqui, compartilhar com vocês e acho que já vai aparecer. Então ontem nós tivemos a professora Carla Mauch, hoje a professora Maria Teresa Egler Mantuan que vai falar educação escolar, o que é, por que, como fazer. Amanhã, a Nádia Freitas, que vai falar sobre capacitismo e romantização da educação inclusiva. Depois, a Bárbara Novaes, que vai falar sobre o papel do mediador de uma criança com autismo na escola. E a última mesa, que é o dia, no dia 5, a Ana Carmen Nogueira e a Roseli Garcia vão falar: Uma pessoa cega pode se interessar por arte? Uma breve abordagem sobre a arte a pessoa com deficiência visual. Então. É, o a programação está está muito rica quero também agradecer a todas as, as palestrantes por estar conosco todo mundo é participando realmente de coração é, pessoas que têm não que têm também essa a questão da educação e da inclusão como uma militância mesmo né entendem a, a importância disso para de, dessa militância para nossa sociedade né é, só para mais um recado né eu, eu, eu fui convidado para construir um curso de, uma, de extensão de educação e inclusão lá na Faculdade Flamengo. Então é, fiquem de olho porque a partir do próximo semestre esse curso provavelmente estará pronto. Eu vou organizar com meus colegas, com as minhas colegas lá. Se como que vai ser online, híbrido, o que que vai ser presencial, tá? Mas fiquem de olho porque quem está participando aqui vai ter, vai ter descontos vai ter condições especiais para fazer né pra... bom então sem mais delongas né é... eu quero dizer mais uma vez que eu estou muito muito contente pelo pelo evento pelas pessoas que estão participando né eu vou agora eu vou eu vou chamar a nossa convidada de hoje a professora Maria Teresa Mantona bom dia professora tudo bem com a senhora Oi. bom dia tudo bem tudo. Eu vou fazer uma breve apresentação da professora, apesar de que todo mundo já conhece a professora Maria Tereza Mantoan. Ela é pedagoga, mestre e doutora em educação pela Faculdade de Educação da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, né? Ela coordena o Laboratório de Estudos e Pesquisas, Ensino e Diferença, o LEPED, da Unicamp, e atua como professora colaboradora no Programa de Pós-Graduação em Educação, lá da Unicamp ela é, recebeu a ordem nacional do mérito educacional em reconhecimento da contribuição à educação brasileira e se dedica à área de pesquisa, docência e extensão ao direito incondicional de todos os alunos à educação escolar de nível básico e superior de ensino é, a professora Maria Teresa tem uma vasta obra já de livros, artigos entrevistas, então com certeza vocês vão encontrar muitas coisas, quem não, não conhece, acho muito difícil, mas é, vocês vão encontrar muitas coisas, é a produção dela na internet, né? É, professora, a senhora pode selecionar aí o arquivo que a senhora vai apresentar e eu ponho aqui na tela, tá bom? Eu, antes eu queria me apresentar. Tudo bem, claro, pode ir lá, professora. Bom dia a todos, a todas. Muito prazer de estar com vocês, de poder trazer assim a minha contribuição aos estudos que vocês estão fazendo e que ainda vão fazer certamente sobre inclusão escolar. Eu é, vou me descrever inicialmente. Eu sou uma pessoa branca, tenho cabelos castanhos que estão presos, uso óculos de grau estou vestindo uma camiseta preta atrás de mim há uma parede bege com um quadro abstrato e tenho também um abajur que está aceso é, eu queria dizer a vocês que é, resolvi é, apresentar uma série de slides que de uma forma assim bem didática é, diz exatamente que eu acho que todos devem saber uh, sobre inclusão porque a inclusão escolar em especial mas a inclusão em geral uh, ela traz algumas questões que eu faço uh, uh, que eu quero que vocês percebam inicialmente para que vocês possam aproveitar uh, Aproveitar a apresentação que eu vou fazer. A inclusão tem sido confundida com diversidade. Diversidade não dá conta da inclusão, ou seja, não adianta numa sala de aula, por exemplo, a gente ter uma diversidade de pessoas a gente poder reunir essas pessoas em pequenos grupos, ou seja, os grupos é, dos meninos mais avançados, o grupo é, dos meninos negros, o grupo dos meninos com deficiência, o grupo dos meninos é, é, brancos e que vão mal na escola, os que vão bem na escola, isso é uma, isso é diversidade, inclusão. Não é bem isso. E eu tenho visto cada vez com maior frequência que essa confusão entre eh, diversidade e inclusão está eh, sendo promovida porque há muitos movimentos identitários, por exemplo, movimentos negros, movimentos de gênero, movimentos, enfim, que tem influído muito no sentido de fazer com que uh, eles lutam pela inclusão. Uh, a inclusão, de fato, tem a ver não com diferenças externas das pessoas, que fazem com que eles, a gente possa se agrupar. como, por exemplo, eu posso me agrupar uh, no, uh, com aqueles que são professores, que são brancos, que usam óculos, posso me agrupar com aqueles que são do gênero feminino, posso me agrupar com aqueles que são pessoas que fizeram doutorado, posso me agrupar no grupo, junto a pessoas que têm mais de 50 anos. A gente pode se agrupar segundo toda e qualquer. É, todo qualquer atributo externo nosso. Agora a inclusão não trata de, de uma categorização de pessoas que a gente inclui num grupo maior não a inclusão é outro assunto ela a questão de fundo da inclusão, é a diferença intrínseca, interna de todos nós. Nós somos todos seres absolutamente singulares, absolutamente diferentes de qualquer outro. E essa diferença não dá para ser agrupada, não dá para Identificar as pessoas por um atributo externo qualquer, como eu disse, é, gênero, cor de pele, é, cor de cabelo, profissão, atividade. Não. A diferença em si, essa interna nossa, é o que nos constitui. E ela está sempre se diferenciando. Ela se diferencia ilimitadamente. Então, em primeiro lugar, é preciso entender que a inclusão não diz respeito, por exemplo, à inserção de uma categoria qualquer, meninos com deficiência, por exemplo, na escola. Não. Isso é luta dos movimentos identitários, que dizem respeito a diferenças externas a inclusão, desrespeito, a impossibilidade das pessoas serem categorizadas, serem classificadas, porque cada um é um, um absolutamente diferente, e a diferença que nos é, caracteriza não é medida de fora, não é comparada de fora. Ela é incomparável. Nós somos seres que não se repetem. Então, quando dizem, olha, minha classe é inclusiva. Lá eu tenho meninos filhos de imigrantes, eu tenho meninos negros, eu tenho meninas que são de uma comunidade muito problemática, eu tenho meninos que estudam. Na escola há muito tempo e que são excelentes alunos. A minha sala é inclusiva, porque todos eles estão juntos. Na, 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 na. <laughs> A inclusão, ela é. Por quê? Porque ela não depende das características. Externas das pessoas para que ela aconteça. A inclusão acontece por si só, e tem que acontecer por si só. E não pode ser com, é, confundida com a presença de grupos diferentes na mesma sala de aula, por exemplo, no mesmo bairro, no mesmo evento, onde for. Então entendam isso, pelo amor de Deus, porque nós não podemos fazer essa confusão mais. E dizer que a minha escola é a escola da diversidade, que eu trabalho muito bem com a diversidade e eu faço inclusão. Porque inclusão não é, é não tem a ver com. Classificações, não tem a ver com ordenações, ordenações assim, o mais, uh, uh, o grupo dos mais adiantados até aquele grupo dos uh, mais uh, atrasados na escola diante uh, das atividades escolares. Inclusão não tem a ver com uh, o grupo, por exemplo, dos quilombolas incluídos nas escolas comuns de um bairro perto de uma aldeia quilombola não tem a ver com a presença por exemplo como eu disse a vocês de crianças que são filhos de imigrantes que vieram por causa de problemas nos seus países que são acolhidos no Brasil e que frequentam a mesma escola não todas essas pessoas não precisam Ser classificadas em grupos, para que esses grupos possam ser incluídos. Ao contrário, elas, aqui no Brasil, elas são pessoas automaticamente, incondicionalmente incluídas. Então, não existem os diferentes, aqueles que têm isso aquilo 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 outro que podem ser agrupados. Existe a diferença de cada um. Essa diferença que é interna e que não tem condição de ser comparada. Bom, então eu escolhi para vocês uma série de slides que eu fiz exatamente para explicar tudo isso de uma maneira assim bem simples. E depois eu abro para perguntas, tá bom? Então eu vou compartilhar a minha tela agora. Isso já está aqui, é só a senhora por selecionar o arquivo aí, professora? Ah, é? Espera um isso. pouquinho. Então eu tenho que. É, enquanto a senhora seleciona, isso, perfeito. Pronto. Tá, ah. sele... tá bom assim? Tá, é só colocar no modo apresentação, aí eu saio daqui, da, saio e daqui. Todo lá, mas... mundo está enxergando, né? Tá perfeito. Aí então, eu vou sair, vamos... aí depois eu volto quando a senhora terminar para mediar a nossa conversa, tá bom? Muito bem, professor. Muito obrigado. Tá bom. pessoal, não se esqueçam de pôr suas perguntas e comentários aqui no chat para a nossa conversa, tá bom? Então, vou, estou aqui nos bastidores, professora. Boa, boa fala, tá? Muito obrigada, professor. Então, estamos lá. Inclusão escolar. O que é, por que, como fazer? De forma simples para vocês saírem daqui com a cabeça aliviada. Vamos lá. Então, o que é a inclusão? Inclusão não é estar junto, como acontece na diversidade. Todo mundo está junto, cada um diferente do outro externamente. Um faz parte de um grupo X, outro do outro, do outro, o que a gente quiser formar de grupos. Estar junto, como, por exemplo, essa menina, que está junto, perto, aliás, perto, na frente, ao lado, dos outros coleguinhas. Ela quer sentar no banco, os outros coleguinhas não estão olhando com uma cara muito boa, porque ela é gorducha até ela sentar, o banco vira. Inclusão tem a ver com o que está aqui na figura ao lado direito. A menina senta no banco, cai o banco e está todo mundo feliz. A diferença é flagrante, eu acho. Mas, em todo caso, eu vou comentar. Está junto, então, é estar perto, estar do lado, estar atrás, estar na frente, como essa menina está junto com os outros colegas, ela está junto apenas. Por exemplo, quando a gente está no ônibus, a gente está junto com as pessoas. É, quando a gente está andando na rua, quando a gente, às vezes até está em casa, a gente está perto, mas a gente não está convivendo naquele momento. Não está com, estar com é estar incluído, estar junto não dá conta da inclusão. Então, inclusão tem a ver com estar com, compartilhar, conviver. Vejam, a convivência, o compartilhamento, tem o com antes, implica em que em uma vida, em momentos de vida, em que a gente está é, com as pessoas, vejam bem, com as pessoas, compartilhando de uma situação, independentemente de qualquer identificação externa. Como ser, no caso aí, ser gordo, ser magro. É, é ser careca, ser cabeludo, ser mulher, ser homem, ser menino, ser menina. Não, está todo mundo junto. Compartilhando desse momento de alegria, que é a queda do banco e a folia que ele representa. Na outra está junto, é está perto. Mas entre as pessoas que estão ali no banco e a menina. Que está fora, não existe esse sentido de convivência, de compartilhamento. Então, toda vez que vocês tiverem dúvida sobre inclusão, analisem. Nessa situação, as pessoas estão com ou estão junto. Quando eu digo que eu tenho uma sala diversa, uma sala. Uma sala Onde a diversidade impera, eu não estou falando de inclusão, porque o simples fato de reconhecer ali, não a inclusão, mas a, a presença de diferentes pessoas a, agrupadas por é, critérios que são externos a ela. Não é inclusão. tá Bom, vamos em frente. Por que inclusão? Porque a escola inclusiva é de todos os alunos, nenhum a menos. A escola inclusiva não quer saber um, o que você é, ela quer saber que você é uma pessoa em idade escolar e você tem que estar na escola junto com todos os outros colegas. Antes, quando a ideia era preponderante, era a diversidade, alguns meninos podiam até estudar em escolas especiais, em classes especiais. Então aí tinha uma boa ideia de estar junto. Eles estavam juntos, por exemplo, numa sala de aula, numa escola, só que alguns ficavam na sala especial e outros. Nas salas comuns. Isso não é inclusão, e essa escola não era uma escola inclusiva, mas uma escola que diferenciava os alunos por um atributo externo qualquer e os separava. Agora, não. Todo mundo junto nas mesmas salas de aula, ninguém separado dentro da mesma sala. Porque faz parte, por exemplo, do grupo dos meninos autistas, dos meninos com deficiência. Isto não é inclusão. Estar na mesma sala, ser distinguido por um atributo externo, não é fazer inclusão. Vamos em frente. Então, a escola inclusiva é um lugar onde. Todos podem aprender, não tem essa, uns aprendem mais, outros menos, etc. Então tem que ser divididos, tem que ser classificados, tem que ter uh, uh, um, uma atividade adaptada para uns, para outros. Não, isso é um lugar onde todos podem aprender segundo suas capacidades. E isso é da Constituição Federal, não é uma invenção da inclusão. Cada um aprende segundo a sua capacidade própria e não pode ser classificado por ela. Então, a sala de aula, inclusiva, é um lugar de encontros, de experiências e dos jeitos os mais diferentes de ser e de conhecer, onde é impossível. Se você está fazendo inclusão, dividir os que têm um jeito X, um jeito Y, porque esses jeitos diferentes de ser e de conhecer não são jeitos de ser e conhecer que vão nos possibilitar de separar as pessoas ou de dizer que elas estão reunidas apesar é, de serem diferentes porque uma tem uma cor de cabelo outra tem uma condição social uma classe ou outro um tem uma deficiência elas estão reunidas porque elas são seres humanos singulares e essa diferença de cada um vai determinar, evidentemente, aproveitamentos os mais diferentes sobre a mesma o mesmo conteúdo, a mesma disciplina que esteja sendo apresentada pelo professor. Isso é muito difícil porque a escola brasileira ela trabalha com isso, com o um modelo de aluno. Esse modelo não existe. É criado. E aqueles que se afastam desse modelo, pouco a pouco vão sendo considerados alunos de grupos diferentes, alunos que têm condições diferentes de aprender. E quando classificados dessa maneira, as pessoas passam a ser naturalmente excluídas. Por quê? Porque existe. Ah, Conjunto dos que acompanham a sala e dos que não acompanham. O conjunto dos que não têm deficiência e o conjunto dos que têm, do que têm autistas, do que é isso. Isto não é ambiente inclusivo e não tem a ver com inclusão escolar. Apesar da maioria das escolas brasileiras trabalhar dentro da ideia de diversidade. Dizendo que está trabalhando dentro de uma proposta inclusiva. Vamos para o próximo. Diante disso, como fazer? Como que eu vou ensinar a turma toda sem diferenciar o ensino para alguns? Porque o que tem se visto é que os professores, as escolas, porque entendem que diversidade é inclusão. A consequência é a seguinte: bom, para eu ensinar esses meninos que estão na minha sala, hum, que têm um, uma capacidade de entender melhor ou pior as coisas, eu vou ter que dividir essa, essa minha turma em grupos, e principalmente para aqueles que são da educação especial, que estão aqui na minha sala agora como alunos por causa da inclusão, a minha saída. É fazer um ensino diferente para eles. Pode ser sobre o mesmo assunto. Mas eu vou facilitar, eu não vou exigir deles o mesmo que eu exijo dos outros. Ora, isso é mais exclusão do que se possa imaginar. Porque eles estão no mesmo grupo e estão. A escola está fingindo que está incluindo, mas dentro da própria sala existe a, inclu... a exclusão, desculpe, daqueles que têm um ensino à parte, que têm, às vezes, até um apoio pedagógico, que ficam estudando num canto, num grupinho ou sozinhos, com alguém ao lado, com uma atividade sobre o mesmo assunto, pode ser. Mais diferenciada. Isso é a exclusão dentro de uma sala comum. E isso a gente tem visto na maioria das escolas. Então, é importante considerar, para se ensinar a turma toda, o que os alunos trazem na cabeça sobre o mesmo conteúdo escolar. Assim, a gente começa a pensar sobre um ensino inclusivo ou seja perguntando aos alunos ouvindo os alunos sobre o que eles conhecem sobre algum conteúdo co curricular que esteja sendo apresentado por exemplo os alunos uh, eles nunca ouviram uh, falar em uh, fração no entanto eles sabem dividir o todo em partes muito iguais, quando eles têm que dividir um docinho ou um, um, um refrigerante entre duas pessoas, uma pessoa, ninguém pode ficar com mais. A divisão tem que ser em partes iguais, eles já conhecem isso, e eles até. Uh, são muito preocupados com isso. Isso a maioria dos alunos sabem. Outros já ouviram uh, os irmãos mais velhos falarem sobre fração, viu a atividade que os irmãos estavam fazendo, mas não, não perceberam, mas tem essa ideia na cabeça. Então, antes de ensinar a fração, antes de pedir para abrir o um livro, onde o ensino está ali, programado, pronto, ou então a apostila, é preciso saber o que os alunos trazem na cabeça sobre um conteúdo escolar em estudo. Porque eles têm os conhecimentos mais variados sobre todas as disciplinas nós temos que se ensinam na escola. Só que uns no nível mais avançado, outros menos, e a escola vai trazer a complementação desses níveis através daquilo que aquele grupo já conhece, ou melhor dizendo, a partir do que aquele grupo já conhece sobre o conteúdo curricular. Então, é a partir desses conhecimentos que os alunos têm sobre um determinado conhecimento curricular que nós vamos propor as estratégias de ensino e atividades pedagógicas sobre um conteúdo curricular qualquer. Não é chegar de cara, trazer o conteúdo, pôr na lousa, você tem que saber disso, faça a lição, o exercício que está no livro, vamos ler a apostila juntos. Isso não é ensinar. Isso torna o professor não aquele... Que tem uma função maravilhosa na sociedade, que é de preparar os novos para uma vida nova e naturalmente diferente daquela das pessoas que o precederam. Os precederam. Então o professor passa a ser um. Passador, eles vivem falando, os professores, meus colegas, vocês já ouviram. Eu vou passar o ponto, eu vou passar o conhecimento, eu vou transmitir. Não, eu vou ouvir meus alunos, eu vou conhecer aquilo que eles já sabem, aquilo que se pode acrescentar. Sobre o que eles já sabem, mas sempre partindo dessa escuta do aluno, do conhecimento daquilo que eles trazem, que eles têm na cabeça e trazem para a escola a respeito de um determinado tópico. Mas ainda o que a gente ouve? É isso que eu disse para vocês: uniformização da aprendizagem, querem que todo mundo aprenda igual a partir de uma única atividade para todos. E é isso que acontece com esse professor, que quer que todo mundo diga que aquela figura é um triângulo, que é que todo mundo faça uma atividade de desenhar o tri triângulo sem saber que sentido tem esse conhecimento? Que conhecimentos anteriores os alunos têm sobre ele? E qual é a reação é a indisciplina é um enfado é não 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 dá a mínima atenção ao que é importante fazer outra coisa porque uh, é a mesma coisa que a gente assistir a um filme que a gente sem legenda que a gente não entenda a língua ele está lá falando fazendo e tal e no final ele quer que a gente tenha entendido O único padrão de aprendizagem é a ausência de padrão. Não existe padrão de aprendizagem. Não existem gente que tem um tipo de aprendizagem X, tipo de aprendizagem Y. Isso são classificações que a ciência faz, mas que não se encaixam em cada aluno tal qual ele é. Cada um é um. E sendo um, ele não cabe nesses modelos. Ah, esse menino aqui tem uma aprendizagem visual. Esse auditiva é isso é conversa da ciência. Não é a realidade que a diferença de cada um de nós apresenta. Ou seja, quem tem uma inteligência visual não vai ter sempre essa inteligência visual. Quando não tiver nada para ser visto, ele então empaca, não entende nada. Isso não existe. A inteligência sempre está funcionando nas pessoas. Então, são divisões arbitrárias próprias da ciência e não dão conta de cada um na sua diferença. Veja um exemplo do que é cada um na sua diferença nesse nessa imagem a professora está ensinando para os meninos o que é quadrado vermelho e os meninos uh, estão associando o que ela está ensinando a coisas que eles já conhecem por exemplo, um se lembra do telhadinho vermelho que ele pintou o outro do pedacinho da pipa que é feita de papel vermelho o outro, de um lado do dado, o outro tá olhando simplesmente e pensando no que que ele, o que que aquele tem sentido para ele. A menina, por exemplo, está pensando naquela, naquele risquinho vermelho que faz a pauta do caderno. Então, isto é, é trabalhar em, em cima do que é real, ou seja, Toda vez que eu apresentar uma novidade numa sala de aula, eu tenho que considerar o que os alunos têm anteriormente de conhecimento que se encaixa naquele novo que é parte daquele novo que eu estou trazendo. Se não, não dá para aprender. Porque a primeira condição do aprendizado é que ele tenha sentido, ou seja, que ele possa se enganchar num conhecimento anterior sobre aquele conteúdo, certo? Então, não há uma aprendizagem padrão. Há tantas aprendizagens quanto forem os alunos. Então, uma aula inclusiva nunca será assim. Como essa gravura está mostrando? A professora com o grupo grande de alunos da turma dela, sentado em círculo, trabalhando sobre um assunto qualquer, e uma mesinha do lado com um menino, que pode ser um menino com deficiência intelectual, com deficiência visual, com deficiência física, com autismo, que trabalha com um. Uma auxiliar, um assunto que pode ter, como não pode ter, como aqui no caso não tem nada a ver, não tem nada a ver com o que a professora está ensinando ali, e que, coitado, tem que ficar separado com uma outra pessoa ao lado, fazendo uma outra atividade, enquanto o resto da turma. Está trabalhando com o professor. Aqui nós temos um exemplo do que não é inclusão e do que é trabalhar com a diversidade. Os alunos é, se separam em dois grupos: os que podem aprender com a professora e aqueles que não dão conta do que a professora está ensinando, porque a professora acha. Que ela tem essa bola de cristal, que o aluno não vai aprender nada, não tem condição de entender nada sobre o que ela ensina, e que fica do lado fazendo uma atividade. E aí, essa professora muitas vezes diz assim: ah, eu faço inclusão. Eu tenho um menino, por exemplo, é, nessa figura aí, vamos dizer, que tem um auxiliar, ele fica trabalhando com ela um assunto é, ele aprende do jeito que eu acho que ele tem condições a gente não acha o que o outro tem que, condições de aprender nós não temos essa bola toda de poder adaptar nada para ninguém sempre é o sujeito que adapta e isso que a gente precisa entender não há adaptação de fora adaptação é da própria pessoa. Então, esse menino podia estar nessa, nesse círculo como estão os demais, porque nesse círculo onde estão os demais, se a professora não quiser que eles reproduzam o que ela ensina, se ela quiser, de fato, ensinar e não. Ensinar a reproduzir conhecimento, cada um dos alunos vai ter, sobre o mesmo assunto, pontos de partida diferentes, relações diferentes com esse conhecimento. Como a escola, desde a formação do professor, não ensina isso, porque não entende isso, acha que os métodos e a didática escolar. Tem a ver com o um modo de passar conteúdo para o outro aprender? Como passar melhor conteúdo para que o aluno aprenda? Como é isso que a escola ensina? E como é isso, a escola uh, de formação de professores, eu digo, e como é isso que a escola básica, a escola, uh, o ensino médio, também ensina, o que a gente tem? alunos subdivididos em vários grupos, aqueles que aprendem, que não aprendem, os que vão ser promovidos, os que não vão ser promovidos, e daí por diante. Muito cuidado com isso, porque a escola brasileira não forma professores para ensinar, forma professores para usar métodos, para usar de didáticas, para passar conhecimento de modo que os alunos possam reproduzi-los, tirar boa nota, a escola ter boa nota no IDEB e o professor ser considerado aquele que ensina bem. Quem ensina bem não ensina para que os alunos reproduzam o que ele ensinou, mas que eles têm liberdade de dizer o que entenderam, que eles coloquem suas dúvidas e que eles possam partir Daquilo para eles tem sentido. Então, numa escola assim, ninguém fica fora da turma. A aula é a mesma para todos, porque cada aluno é um aluno, diferente do seu colega, impossível de ser comparado e constituir grupos. As aprendizagens variam. Porque cada qual tem sua capacidade, seus interesses, necessidades, curiosidades e indagações. Não pode existir um conhecimento a que a gente quer que o aluno chegue, mas o conhecimento ao qual o aluno chegou, segundo a sua capacidade, interesses, necessidades, indagações e curiosidades. Então, nós somos professores inclusivos quando abandonamos o nosso modo padrão de ensinar. Quando paramos de comparar a capacidade de aprendizagem entre os alunos, esse comparado com esse se aprende mais do que esse. Quando deixamos de selecionar alunos por atividades curriculares mais difíceis, menos difíceis, por notas, por provas e outros modos que nós temos para delimitar, para medir quem acompanha, quem não acompanha a turma. Porque ninguém acompanha a turma a não ser que reproduza conhecimentos transmitidos. Nós somos professores inclusivos quando ouvimos o que o aluno tem a dizer, o que ele já sabe de um dado conteúdo. O ensino inclusivo, então, leva em conta a diferença de cada um dos alunos. Envolve todos na construção do conhecimento. Não como naquele caso que o menino ficou de lado. Não distingue um aluno ou grupos de alunos na mesma sala. Não faz distinção de atividades e avaliações e conteúdos escolares para alguns. Porque ela. Não discrimina nenhum aluno. Os alunos são diferentes, mas não pode existir um ensino diferente para alguns alunos. E quanto à avaliação? O que é mais justo? É avaliar segundo uma prova? Que a gente, na semana de prova, fica horas e horas decorando, Fazendo cola, <laughs> fazendo toda a forma de exercício para responder o que o professor quer, ou essa, em que o aluno avalia o que sabe com os outros colegas, mostrando o que ele aprendeu sobre um dado assunto, mostrando as suas dúvidas e compartilhando as suas dúvidas e seus conhecimentos com a turma toda. Essa autoavaliação compartilhada, como aí no caso que ele está compartilhando com os colegas o que, que significa um oitavo de uma pizza, está sendo compartilhada por todos os demais. Se ele, por acaso, tivesse dificuldade em relação a esse entendimento, outras crianças com o professor estariam juntos. Trabalhando sobre aquilo que está se avaliando em termos de conhecimento. Então, a avaliação de um aluno, ela não se reduz a provas, a respostas nas provas previamente definidas, mas até onde ele pessoalmente conseguiu chegar a respeito de um dado assunto, porque a aprendizagem não é alguma coisa que a gente possa pegar uma lupa na cabeça da pessoa e saber se ela se deu ou não, ou se a resposta que ele escreveu lá na prova se coincide ou não com aquilo que o livro quer que ele responda. A aprendizagem é do aprendiz e ela não se mostra por inteiro. Muitas vezes a gente pergunta para o aluno alguma coisa para saber se ele entendeu ou não e ele não dá a resposta que você espera, mas dá outra pela qual você pode ir entendendo com ele, trabalhando com ele. O que quer dizer aquilo que ele aprendeu? O que que ele tem dificuldade ainda? Mas não definindo de fora o que ele precisa aprender, o que ele tem que saber responder para passar de ano. Bom, então a avaliação é uma atividade de ensino em que cada aluno tem que ter um espaço para mostrar o que entendeu. Livre de tensões, como vocês viram ali na prova e de julgamentos dos professores. Todo aluno tem o direito de se autoavaliar, de manifestar o que aprendeu, de dizer o que gostaria de saber mais. De expressar quais foram suas dificuldades. A avaliação da aprendizagem não é o momento do aluno reproduzir conhecimento sem sentido, que decorou, não aprendeu e que só serve para tirar boas notas. Sobre a educação especial, ainda tem alguma coisa que mudou o entendimento que nós temos sobre deficiência ninguém mais fala em alunos com necessidades especiais porque a deficiência ela resulta da interação que uma pessoa tem com o ambiente que a rodeia isso é da convenção internacional das pessoas com deficiência da ONU que a nossa Constituição brasileira ela uh, uh, adotou então, a deficiência não é alguma coisa que exista sem que ela traga a necessidade em si de se verificar quais são as barreiras que aquele aluno em particular enfrenta. Nos ambientes em que ele circula para se relacionar, para aprender, para andar, para fazer tudo o que for, for preciso. Então, nesses ambientes familiares, escolares, há barreiras por toda a parte. E elas são de diversas naturezas: atitudinais, físicas, linguísticas, comunicacionais. Quando um professor diz assim, não, não. Não precisa é, é, sair do lugar, porque você tem dificuldade, é, você tem a, a, a deficiência, a gente leva para você. Isso é uma barreira atitudinal, porque esse menino tem que ter recursos e apoios para que ele possa circular, seja de cadeira de rodas, seja de muleta, seja uh, de. Andador, seja do que for. Então, há sempre um recurso que vai ajudar, que vai apoiar a pessoa diante das barreiras do meio, oferecendo condições para que esse aluno possa ter acesso e participação nos ambientes em que vive. O que aconteceu muito durante a pandemia. Foi que, como os professores de educação especial, principalmente, não conheciam essas barreiras, e muito menos essas barreiras que esses alunos tinham nas suas próprias casas, né? eles ficaram em casa submetidos a uma vida sem acesso à própria vida, muitos deles, na, na sua casa, porque não tinham os recursos, os apoios necessários para poder participar da vida familiar e também realizar as atividades que a escola encaminhava. As barreiras impedem o acesso, a permanência, a participação das pessoas nos seus ambientes de vida. Geram exclusão, geram situações de deficiência eu estou numa situação de deficiência quando eu não uso óculos. Eu preciso, então, desse recurso para poder enxergar, para poder ter acesso ao que está acontecendo e para poder participar. Muitas pessoas precisam de um lápis diferente para poder ter acesso ao que ele precisa escrever. Outras precisam ter um sapato diferente para poder andar. Outras precisam de um aparelho auditivo. Outras precisam de alguém que fale libras, em libras para poder ter acesso e participação. Outros precisam de comunicação alternativa, por exemplo, não falam, mas têm cartõezinhos que mostram para os outros o que eles desejam naquele momento. Todas as barreiras, quando elas existem, geram exclusão e situações de deficiência. Por isso, os professores de AE não trabalham com conteúdo escolar, eles trabalham reconhecendo essas barreiras que precisam ser removidas para cada um dos alunos individualmente, para que eles possam estar uns com os outros trabalhando com os outros, veja, com e não junto com os outros, como aquele infeliz daquele menino naquela sala de aula que nós mostramos, mas junto com os outros nos ambientes em que vivem. Então, o atendimento educacional especializado é um serviço da educação especial que existe desde 2008. Ele é muitíssimo mal interpretado nas escolas. Ele, o professor de AEE, professor continua fazendo substituição da educação da, da, do conteúdo escolar para um conteúdo mais simples na sala de recursos, na sala de AEE, e pior, ficam trabalhando com conteúdo escolar quando o trabalho dele é reconhecer barreiras e garantir que o aluno não viva situações de deficiência por todos aqueles motivos, questões atitudinais, físicas, linguísticas, comunicacionais. Seu objetivo, o objetivo do AE do professor do AE, não é ficar repetindo aula para que o aluno decore e possa dar a resposta e dizer que ele está incluído. O objetivo dele é investigar e eliminar barreiras. Ele não substitui o ensino comum de forma alguma. Ele não faz reforço escolar. Quanto menos barreiras, mais inclusiva é a escola. E o professor de AEE vai trabalhar nesse sentido, eliminando para os alunos da educação especial essas barreiras através. De recursos e apoio, tecnologia assistiva, tudo o que for preciso, caso por caso, para resolver a situação de maneira que o aluno não fique à parte. Os alunos autistas, da mesma forma, eles não precisam de gente atrás dele, eles precisam de alguém que é da escola e não da sala de aula, que quando ele se perde na escola. Traz o menino para a sala de aula. É um apoio para a sala de aula, para o professor não precisar abandonar a sala. Mas ele não precisa de um professor à parte, não precisa de uma, uma lição à parte, não precisa de um acesso à parte à vida da escola. Ele tem que ter reconhecidas as barreiras que ele enfrenta. E o professor de AE tem que buscar, junto com os demais professores, ou com o professor dele, com a família, com outros profissionais, quais são os melhores recursos para ele poder estar com todos e aprender a conviver e não ficar separado à parte com uma pessoa que o controla, por exemplo. Bom, era isso que eu queria dizer para vocês. Vamos terminar, então, por aqui a apresentação. E eu queria que vocês, então, me fizessem perguntas, tá bom? É... É... Que maravilha, hein, professora? Nossa, que. Pô, claro. Muito! Você tocou em alguns aspectos, inclusive tem um ponto que eu, enquanto professora, sempre compartilho com meus alunos, minhas alunas, Sim. que é o da avaliação. Que eu acho que a avaliação na educação é, uma... é algo muito complexo. Primeiro, Exatamente. que o nosso sistema de ensino, você tem que. Resumir a pessoa o um número, uma nota, né? Você é sete, você é oito e meio, você é né, aquela coisa Agora, do. Agora, e se os próprios alunos se autoavaliarem e deram é. nota? É, verdade verdade. <laughs> né? Eu faço desde sabe quando? 1961. <laughs> e eu sou professora de escola pública. Eu hoje sou professora da universidade. Mas a minha carreira. Eu fiz inteirinha na escola pública. E na escola pública de ensino fundamental. Por e é isso, uma. É, uma é, é muito importante isso, né? Que a senhora. É, mas Lá, a, né? gente, a gente tem uma relação diferente quando a gente entende o que é ensinar, quando a gente se valoriza como professor e a gente assume o ensino, não a repetição de conteúdos que estão prontos. A gente aceita não por bondade, mas por realidade o que os alunos já sabem e o que eles querem aprender. A gente respeita a avaliação que eles fazem de si próprios. Então é isso. É Será que, tem que... que os alunos claro. perguntaram, hein? é uma, é uma eu uma algo que a senhora disse antes de colocar até algumas perguntas que eu separei é tá que eu conto, eu disse que até hoje a escola procura o tal do aluno ideal né é, é. até hoje a, tem professoras e professoras que encontram na sala ali uns três ou quatro que eles julgam Isso. o ideal e pronto, a aula é para eles o resto ninguém aula é para eles a vida da, da escola e para os outros é coisa adaptada é. é a professora de educação especial de AEE, que vai lá para dizer como que deve ensinar tal conteúdo para o menino, mas isso, você que é professor da pedagogia, isso é que vocês precisam ensinar para os alunos, os futuros professores. Que método é o método do aluno. Quando você ensina um método e adota um método, você já está enclausurando o aluno dentro de um modelo que é atendido por aquele método. Aqui Aquele método quer que você chegue. A didática e os métodos são dos alunos e dos professores também para ensinar. Não existe mais. Essa visão de métodos é, de pré-definidos. Você faz uma tese, hoje você trabalha com cartografia. Ou seja, o que é cartografia? Não é coisa de, de geografia, não. É com os caminhos que você faz para poder, próprios que você faz, para provar a sua tese. Essa história de método isso, método aquilo, etc., pertence, pertence ao século passado mesmo, uh, pertence a uma ideia de escola que é excludente, e não de uma escola inclusiva, porque é propõe o aprendizado, ou mesmo. O estudo de determinado é, assunto a partir de um modelo. E hoje nós sabemos que não existem modelos, existem tantos modelos quanto forem as pessoas. Excelente, né? E muitas vezes a gente fica procurando, né? Tem uma, umas perguntas, da, tem uma da Graziele, que eu vou pôr, que é uma discussão é, que a senhora até tocou, que é sobre a formação. Né? Que ela colocou aqui que ela trabalha numa escola e que na prática é complicado. Mas toda a prática é complicada, né? Não tem nenhuma prática que vai ser simples, na verdade, né? E o que a senhora acha, do, do, por exemplo, de currículos do curso de pedagogia? Que, por exemplo, tem uma disciplina de educação e inclusão que a senhora vê... É, o que a senhora acha em relação à formação não, não, só eu pedagogia, licenciatura. Eu acho péssima em geral, porque eu sou professora, eu formo professores hum. e eu percebo, a faculdade de educação da Unicamp, por exemplo, que a formação é péssima. Por que é péssima? Porque primeiro que eu acho que como hoje os cursos modernos de medicina o aluno tem que estar na escola desde o primeiro dia que entra num curso de formação de professores para conhecer os problemas da escola para discutir os problemas da escola sobre diversos pontos de vista sociológico é psicológico é, antropológico tudo que é, Existe como disciplina diferentes autores como pensam sobre isso, mas em cima de situações reais e visando avançar, modificar o entendimento. A escola não faz isso, a escola de formação. A escola oferece uma disciplina de inclusão. A, a disciplina de inclusão não existe porque, como eu expliquei para vocês, incluir é uma ideia de estar com. Uma ideia revolucionária. E ela tem, tem que estar presente em todas as disciplinas. E não exclusivamente numa que, como eu hoje, estou dando para vocês uma aula sobre o que é inclusão. Como é que uma escola pode resumir, numa disciplina, o que é inclusão? E mais: como é que ela pode dar uma disciplina que é inclusão, no geral, com conceitos absolutamente errados? porque é, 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 confunde diferença com diversidade e como é que os alunos saem dessa escola com conceitos fracos e o pouco que tem ainda errados e vai para uma sala de aula na pior condição possível e aí o ensino não sai do lugar nós temos culpa nisso como professor professores e formam professores? Sim. Porque admitimos que os nossos currículos, os nossos projetos pedagógicos de escola sejam regulados de fora. Porque não estudamos. Porque perpetuamos os nossos cursos falando sobre o que os outros pensam sobre educação. Porque não temos formação suficiente os professores. De curso de formação de professores, não tem formação suficiente para formá-los. A maioria são professores que não se atualizam, ou que são jovens, mas são formados dentro de uma visão do que é ensinar, muito deturpada, inclusive do que é incluir, deturpada. A formação inicial dos professores. Assim como a formação em serviço na escola brasileira não conduz com tudo que a legislação brasileira oferece às escolas para que elas sejam locais de inclusão. Não sei se eu respondi. Será que... é, Marlon, excelente, né? E aí, Será essa. Que ela está satisfeita? É importante. É, ela pode comentar aqui, né, a, a Graziele. Obrigado pela pergunta, Graziele. Tem alguns Muito comentários boa. sobre os termos que se... Porque durante o tempo também... Se, eu até coloquei aqui, ó, da, da Lima Mara, não sei. que o, A questão dos conceitos, dos termos, também tem passado por muitas discussões, né? Há um tempo se usava é, educação especial, aluno especial, aluno de inclusão. Não, isso e não é... a sobre essa discussão, ela é... Ela é, absurdo, é. uma ignorância, uma falta de uh, interesse das pessoas estudarem e se atualizarem. Quem fala em necessidades especiais, quem fala em educação especial substitutiva e não sabe que é uma modalidade, quem não conhece os conteúdos da educação especial que não são conteúdos escolares, quem não entende o que o professor do AE tem que fazer. Quem ainda tem atitudes como essas de dizer: esse aqui é meu aluninho de inclusão. Ah, eu tenho uma classe diversa, porque tem de tudo aqui. Como tem de tudo? As pessoas, cada uma é uma. Eu não posso nomear de fora o que, que ela é, muito menos um grupo para ela pertencer. Isso aí é ignorância, Mário. É falta de conhecimento dos professores, daqueles que compõem as secretarias de educação e que atrasam um movimento como esse, que no Brasil tem tudo para ser um movimento absolutamente possível. Mas, formação ruim, políticas públicas, Como a do Estado de São Paulo, péssima. Professores nas universidades que não contestam que uma disciplina só de inclusão dá conta de explicar o que é inclusão e que continuam dando aulas positivas. É, é tu... Exatamente. É um ficaram... né? É e fica naquela ideia muito de aí quando chega na escola trata os alunos como quase como seres exóticos né olha isso aqui é. né como se fosse isso aí é barreira atitudinal é isso é discriminação se estão falando tanto de discriminação dos negros o que é feito nas escolas em relação às pessoas da educação especial teria que prender a maior parte dos professores da <laughs> Porque, como que um professor pode ser ignorante, né? O que, que a gente espera de um professor ignorante? Nada. E como são os nossos professores com relação a assuntos tão importantes? São ignorantes. Por quê? Porque desde a formação não tiveram com o que se, se aprofundar, conhecer. Não tiveram contato com a escola. Entram na escola para aprender o que a escola ensina de errado. E quem sofre com tudo isso? Não são os professores, eles ganham no final do mês, eles ficam nesse joguinho de quem que consegue fazer com que os alunos tirem nota mais alta para serem considerados bons professores mas o que a gente está fazendo dessa geração que é tratada dessa maneira pela nossa escola? Eu tenho que dizer isso para vocês, meus alunos, as pessoas que estão assistindo essa live, que é uma situação muito triste, muito. Falta de formação, universidades muito, muito precárias, nos cursos de pedagogia muito fracos. Currículos de pedagogia que absolutamente não trazem nada de novo. Formas de tornar esse professor um profissional que honra o seu ofício não existem porque eles ficam enclausurados, ou no, em frente do computador, ou assistindo aula. Vão fazer estágio alguns meses no curso. É isso. E aí, acaba acontecendo essa forma de inserir, né? Do portão para dentro da escola. E aí, é o que a senhora mostrou. Isso, isso é aquela imagem do aluno, de um aluno sentado na mesa separada. É muito comum eu ouvir de alunos, já presenciei. Sim, olha, eu fui trabalhar numa escola, fazer estágio, trabalhar como auxiliar, e eu fico com os alunos de inclusão. Então, tira da sala para, entre aspas, a professora poder dar aula, né? Então, você tira... Fica fazendo alguma vivência, alguma coisa com os. Com os... É isso, você entrar tá na escola não é para fazer vivência, não. É, exatamente. Pra... Ah, não, então vamos separar eles da turma, para eles, entre aspas, não, não darem trabalho e depois entrega para a família no final do dia e, e... É segue, né? Você entendeu, né, professor Mário? Eu ah, acho que você excelente. entendeu muito bem. Agora, é, mãos à obra, é fazer é. isso acontecer na sua universidade. Vamos, vamos, vamos trabalhar, né? Inclusive, essa proposta que nós estamos do, do curso de, é um curso de extensão em educação e inclusão. A ideia é levar essas, essas formas de pensar que não são mais essas positivistas, né? Que olha para a pessoa e tem aquele diagnóstico de todas as limitações dela, mas ninguém fala das possibilidades. É, Exatamente. É nós olhando... não estamos mais na era moderna, nós estamos na era pós-moderna. É, já nós não estamos, estamos mais. mais. Ainda dizer. o pessoal ainda está naquela... tem o um laudo que ele não pode fazer isso, tem o um laudo que ele. O laudo é... não diz nada. É, para o cotidiano escolar. Né? Nada, nada. É. O laudo é uma questão médica, que o professor de educação especial pode ou não precisar para escolher o um melhor recurso para trabalhar Sim. com o melhor recurso para que aquele aluno possa ter as barreiras que ele tem individualmente distintas uh, no ambiente escolar familiar e fazer o seu uh, aproveitar melhor as aulas, né? Está em Muito E Muito ó, bom. Tem muitos elogios aqui, tá, professora? Vou colocar alguns, tá? Não, não precisa. Mas dali... Pode, ó, eu vou fazer assim. Se a senhora tem alguma, alguma rede social que o pessoal pode te encontrar, alguma. É só procurar lá, te seguir, que você publica, ou só procurar lá, Maria Tereza Mantão, o pessoal já te acha? Facebook. Acho que acha, porque eu não sou muito boa nisso, não, sabe? <laughs> eu não tenho Faz muito tempo. tempo. Mas tem muitos livros da senhora, artigo entrevistas, então já contempla muita coisa, né? Professora, quero te agradecer muito. Em nome da Faculdade Flamengo. Eu posso a sua... sair da, desse Pode. Barulho. Pode. Pode. Nós já vamos encerrar. Tá? Eu só quero te agradecer e agradecer todo mundo. E hoje, às sete da noite, tem mais, tá bom? Para todo mundo. E amanhã de manhã e amanhã de noite também. Tá, professor, alunos, pessoas que estão assistindo, agradeço muito a oportunidade, espero ter sido clara e mando para todos vocês um grande abraço e. Gostaria muito que o que foi dito hoje é, chegasse a vocês como alguma coisa que possa movê-los a pensar na inclusão de outra maneira. Foi a minha intenção. sei que não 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 é possível atingir a todos e nem tenho essa pretensão. Mas saibam que eu fiz com muito carinho pelos meus colegas de ofício. Tá bom? Muito obrigado, viu? Deixa Obrigada a você, querido. Muito, eu muito preciso obrigado. do meu certificado, viu? Oi? Depois eu quero falar com vocês. Sobre o certificado? Tá bom, já vamos, já vamos deixar pronto para você, tá? É, porque e aí... eu preciso tá anotar nas minhas coisas ó. Tá bom, tá bom. Pode um beijo para todos, outro para você, viu, professor? Foi eu um prazer conhecê-lo. Prazer foi meu, tá? Vamos, vamos nos falando. Eu vou encerrar aqui, tá bom, gente? Um Tchau. beijo, muito obrigado. chào chào